Agora nós vamos falar do Departamento de Fiscalização de Obras da Prefeitura de Três Lagoas, que iniciou vistorias para verificar o cumprimento do decreto municipal que prevê multa aos donos de terrenos baldios que não providenciaram a limpeza dentro do prazo estipulado pela Prefeitura. Pelo decreto publicado no dia 1º de fevereiro, os proprietários teriam 15 dias para providenciar a limpeza. Caso isso não ocorresse dentro do prazo, seriam multados. E mais de 900 vistorias foram realizadas e mais de 300 donos de terrenos multados até o momento. O diretor do departamento, Gustavo Wenzel, disse que esse é um trabalho feito o ano inteiro, mas é intensificado nesse período do ano. Começo do ano já estamos fiscalizando e notificando os proprietários, mas em vista da grande demanda que está tendo nessa época de chuva e ainda a gente enfrentando uma epidemia de Covid, fez-se necessário decretar notificação para que todos os proprietários de terreno fizessem a limpeza em tempo hábil e mantessem suas propriedades limpas. Os bairros foram divididos por setores e as fiscalizações acontecem por etapas. Nós temos a programação da nossa limpeza e da nossa fiscalização, como vai ser feita. Porém, há denúncias, a gente vai pegar, independente de se tiver no cronograma ou não, Lino. Porque esse ano a fiscalização vocês dividiram por setores, por bairros. Por setores, mas até para uma maneira dos proprietários se organizarem. Mas volto a dizer, a responsabilidade é de manter o terreno limpo o ano inteiro, não apenas quando a etapa daquele local do terreno da pessoa tiver no cronograma. Caso o proprietário não providencie a limpeza do seu terreno, ele poderá ser multado. Em algumas situações, a Prefeitura de Três Lagoas poderá realizar a limpeza, mas o valor será cobrado em dobro. A multa ainda é 1% no valor venal do terreno e a limpeza é um fim por metro quadrado de área limpa, tá? De área roçada, né? Então, assim, o valor venal vai depender do terreno, tudo, e o fim agora já está 5,10 ou mais ou menos, eu não lembro o valor exato. E, em alguns casos a prefeitura pode fazer a limpeza? Pode fazer, mas lembrando que a prefeitura também tem muitas propriedades e que a prioridade é efetuar a limpeza dos nossos e contar com a população para que faça toda a limpeza das áreas particulares, né? Que a responsabilidade, sempre digo isso, é do proprietário. Mas se houver algum caso de muito descaso do proprietário, próximo a escolas ou UPAs, a prefeitura vai limpar e vai cobrar por essa limpeza, e que não é barato.